Bom dia, meu povo. Bom dia, pessoal. Bom domingo a pessoal. Todos. Bora Vamos caminhar. Bom início de semana, né? Semana porque esse vídeo sai amanhã. Então, boa segunda-feira. Vamos lá. Um bom café da manhã. E bora caminhar. Se inscreva no canal. Compartilha com os amigos. Deixa um like, compartilhe. E bora lá. Bom dia, meu povo. Bora começar a semana fazendo caminhada. Meu povo, vamos aquecer. Olá, meu garoto. Hoje eu só tô sozinho, tá? Mas vamos lá. Bom domingo pra todos. É, a Voninha não quer balançar hoje. Sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, sete, dezoito, dezenove, vinte. Olá, Ivoneide. Você está desmotivada? Acha que não vai chegar ao 38? Até o dia 25, 24? Esse ano eu já perdi as esperanças, meu povo. Mas quem sabe não, até o ano que vem, né? Não perca as esperanças, Ivoneide. Comendo churrasco dois Siga dias. Firme. Bolo de banana. E vamos, mais rapidinho. Bora. Bora, Ivoneide, com sua bolsinha. Tem que vir três vezes aqui pra conseguir chegar ao Mariquinha 38. Para queimar o churrasco, o bolo de banana. Ai, Jesus, me ajuda. Olha o tamanho da barriga. Bora, Maria. Eita. Para amalhar as cadeiras aqui, porque precisa muito, viu? Tirar os pezinhos extras. E Jaboticabal. Lá na casa do irmão Elzo e da irmã Maria Aparecida. Olha aí, meu povo. Bota água no feijão. Vou também na casa da irmã Maria. É em Betim. É lá em Minas Gerais. Aí eu vou aproveitar, vou dar um pulo na casa do irmão Geraldo. Beijo, irmão Geraldo. Hoje eu quero visitar meus amigos, né? Os que eu for lembrando. É, a irmã Deva e o irmão Ailton, né? Eles ficam, acho que é em Cuiabá. Tá muito calor aí, meu povo, mas eu vou assim mesmo. E também eu vou lá em Goiás, na casa do Paulo. Eita, abraço, Paulo. Hoje eu vou viajar, viu, gente? Bom dia, pai. Oi, Juninho da Calcheiro, Juninho. Chega, Juninho da Calcheiro. Que é isso, Juninho? Que é isso? Olha, Ai, tchau, irmão. Vai tomar uma aguinha, né? Meu povo, bom dia, né? Comprei umas coisinhas e como eu gosto, gosto de mostrar, né? Tem gente que não liga pra isso, mas tem muitos de vocês que quer ver, né? Quer ver meu dia a dia, eu não mostro, eu que resolvi fazer isso, né? Um dia eu criei um vídeo, né? E falei, eu vou mostrar a minha vida pro povo, né? E aí tá, se espalhou. Então, eu comprei um pé de escarola, porque o Jorge não pode comer alface. Né, o alface, assim, no problema dele, ele não pode. Não sei porquê, mas não pode. Então, eu comprei escarola, né? Pra gente fazer uma saladinha com tomate e cebola. Comprei. Eu tô com vontade de comer um bifinho. Oh. Fígado de galinha. É, fígado de frango. Fígado de frango é fritinho, né? Eu vou fazer ele com cebola. É, como tava bem baratinho, né? R$2,00 e pouco cada um. Aí o Jorge comprou duas bandejinhas, né? Aqui é um pouquinho de toucinho picado, que eu vou dar um jeito de fazer um negócio com ele. E a banana, um pouco de laranja e minha manga.
É, não sei vocês aí, tem gente que come mamão para ir no banheiro com mais facilidade. Vocês acreditam que eu só preciso de uma manga dessa? Eu não sei o que faz na minha barriga. Eu sei, meu filho, que resolve, que é uma beleza. Até daqui a pouquinho, quando eu começar a fazer o almoço, hoje eu quero fazer aquela, sabe aquela farofinha de feijão de corda? Oh, de feijão carioquinha, né? Que eu fiz um dia desse aí na semana. Talvez eu não vou fazer passo a passo pra vocês, vocês já viram. Eu tô com vontade de comer aquilo. E arroz, tem arroz, né, que eu trouxe ontem da casa ali, que ela fez, ninguém nem triscou no arroz. Ela falou, mãe, leva que a gente vai comer acho, cachorro quente à noite. Falei, me dê, minha filha, que eu levo. Né, do jeito que ela fez. E aí eu não vou fazer arroz, vou fazer só esse fígado. É, uma saladinha de escarola, com tomate, cebola e minha farofinha de feijão, que é de lei, gente. No dia que disser, você não pode mais comer feijão, então eu digo, então eu não quero mais dizer não. Porque, gente, eu amo feijão. Desde criança. Vocês lembram de quiçuco? Aqueles quiçuco que tinha os pacotes de quiçuco, né? Eu fazia com água natural, porque não tinha geladeira no sítio na época. Hoje em dia lá tem energia. Agora, né? Hoje tem energia. Mas naquela época não tinha, né? E tinha? Não tinha. Aí eu fazia com caneco d'água do filtro mesmo. Eu fazia meu quiçuque. Eu pegava um pedaço de toucinho na corda. Toucinho salgado, né? As panelas podiam estar como tivesse, mas quando eu queria comer isso, eu pegava um pedaço daquele toucinho, assava no espeto, na brasa, colocava meu prato de feijão com farinha, nem olhava pro arroz. Ali eu me satisfazia. Eu amo feijão. Vocês já sabem, né? Tô enjoado já. Feijão por quê, Bisa? Feijão com perna de rã, né? Mas eu não comprei ainda perna de rã, mas vou comprar, gente. É porque eu não fui no mercado ainda, né? E o Jorge foi ali na feirinha, né? Essa feirinha é cara. A feira é de domingo. Mas, né? Aqui tem criança. E ele gosta muito de laranja, né? E instruir minha banana. Que eu preciso pegar ele por azureiro. Ele pega a banana e faz assim, ó. Peraí, gente. Até daqui a pouco. Poxa aqui, Vanille. Eu faço assim com o fígado. Que aí ele fica firme. Ah, fica mais durinho, né? Isso. Aí nossa, eu vivendo e aprendendo, hein? Eu deixo ele um pouquinho no vinagre. Assim também eu faço com o pezinho, né? Com a boa parte do frango. Aí eu deixo ele aqui e daqui a pouco eu volto. Quando eu for fritar, eu volto com vocês, tá? Dá o fígado, né? Aí como eu disse a vocês, fígado, bife, essas coisas eu não uso a banha. A banha é pra temperar o feijão, pra fazer essa farofinha que eu vou fazer agora. Isso aqui é uma pontinha de tocinho que eu tirei pra deixar esse... A farofa mais gostosa. Essa farofinha mais gostosa, né? Deixa o óleo esquentar que eu já volto com vocês. Olha, aqui tá o fígado. Eu coloquei um pouquinho de colorau, um pouquinho de sal, alho e cominho. Aqui que eu disse, né? Cada um faz do seu jeito. E agora aqui eu vou colocar cebola. Vou cortar pra vocês verem aqui, né? Que a receita da Bisa hoje vai ser fígado de frango acebolado. Tá um cheiro divino, gente. Ele cheira muito. Maravilhoso. Daqui a pouco, quando ele tiver mais fritinho, eu volto, tá? Ó, já fritou o torresminho, né? E agora eu coloco uma linguiçinha. Ai, gente, vocês sabem que eu gosto de uma carninha, né? Isso é carninha, perninha de rala. Já volto com vocês de novo. Aqui eu coloquei, ó, aqui é a farofa desse feijão que eu vou fazer, ó. Feijão, como é? Carioca. Carioquinha, né? Gente, se vocês soubessem o cheiro que está isso aqui. Deu vontade de eu comer hoje de novo, né? E aqui tem o pimentãozinho. O coentinho pra mim tá colocando na farofa. Já volto de novo. Já dei uma fritadinha na cebola, não precisa muito, né? Porque isso aqui... Gente, não é pra temperar o feijão, né? Que cheiro de vinho. É uma farofinha. Aqui tem nosso famoso coentro. Famoso coentro. Dá um toque especial em tudo. Ai, gente, não sei vocês, mas na minha casa parece que eu sei onde tá tudo, eu sei como fazer. Por mais que eu me sinta em liberdade na casa dos meus filhos,
É outro cenário, né, Lisa? Mas parece que é outro, sei lá. Aqui tem seus potinhos, tem tudo, né? Não sei explicar. Parece que eu já estou acostumado com a minha mini cozinha. É seu cenário de todos os dias, né? Pronto, gente. Aí é só isso. Né? Coloca a farinha e mexe. O meu marido falou assim, isso é um virado. Virado? Foi isso que ele falou? Foi. Eu acho que é um prato mineiro, né? Mas um dia eu já fiz um virado na casa de uma patroa. Ela me falou, é assim que faz. E eu fiz, aí parece que come com bisteca, com couve. É uma coisa ovos assim, fritos, né? Ovos parece. Gente, isso não é virado. Isso aqui é minha farofa de feijão. Farofa da Bisa. Não adianta ficar inventando que nomes. Aqui é virado, que aqui não é meu. Não tem nada virado aqui. Aqui é minha farofa de feijão. Pra acompanhar com arroz, quem quer. Eu não quero arroz. Eu quero só isso aqui. Pra não ficar os dois fortes, né? Pesado, então eu quero só isso. Só isso e meu fígado. Vou lá meu paninho, que bonitinho. E pronto, já quando o resto do almoço estiver pronto, eu volto com vocês. Eu ia dizer pra vocês que o Jorge não ia provar a comida, que ele tava no campo. Quem disse que ele ficou? Ele veio-se embora. Em casa nós temos rotina, aqui nós estamos no horário certo. Nós almoça temos... primeiro, depois é, até vai, né, Jorge? Com certeza. Quando der, você fala, tá? Tá bom. Olha que visual arroz. Mais lindo, gente. Olha só isso. Esse arroz foi a Lili que fez ontem, deu pra gente. Arroz com cenoura. Que disse que ia comer não sei o que à noite. E aqui tá no, ó, o nosso fígado de... cebolado. Tá, quer cebola? Fígado de frango acebolado. Quase não sai. O cheiro está divino, gente. Tá bom? Quer salada? As mulheres batalham o dia inteiro na cozinha. Você vai chegar fora de hora pro almoço? Pois é. Vai, né? É, agora ele tá mudando. No domingo ele tá chegando. Almoça depois vai, né, Jorge? Ó, gente, a nossa saladinha, né, de escarola, tomate e cebola. E aí agora... Vamos lá. Para a nota, Jorge. Coma aí, meu amor, e dê uma nota aí. Como o fígado também, né? Que a receita vai ser o fígado de frango. De frango, cebola. Ó, meu povo maravilhoso. Não puxando o saco, mas nota mil, viu? É! Obrigado. Vamos almoçar? Gente... Eu sei que é comida simples que eu faço, né? Que um fígado de frango com cebola não é do Masterchef, né? Como se fala. Mas é a minha comida. É essa a minha vida. É o meu dia a dia. Eu louvo a Deus por sempre ter o que a gente comer, né? E, gente, não é por nada, não. Mas tá bom demais. E eu vou comer meu feijão. Um beijo. Vem aí a oração, né? Fiquem com Deus, uma boa semana, que Deus cubra a sua vida, a sua família com a graça dele. Bye, bye. Bom dia, né? Um bom início de semana para vocês. Eu quero mandar um abraço para todos, né? Os que estão chegando, aqueles que vão chegar essa semana, em nome de Jesus, né? Vocês se inscrevam no canal que tá passando aí pela primeira vez, deixa um like. Compartilhe, pode comentar, né, aí, né, faça um comentário. Eu gosto de ler os comentários, eu leio todos, viu, gente? E um beijo a todos vocês, desejo de todo meu coração que vocês tenham uma semana abençoada. Eu creio que a vitória vai chegar essa semana, em nome de Jesus. É, eu gosto muito, né, já me emocionei muito num culto que eu fui. Quando eu cheguei, né, era um culto ao ar livre, né? Nós quase não sai. E eles estavam, os irmãos estavam cantando esse louvor, né? 291, né? Que é a mensagem da cruz. Eu vou falar aqui só esse pedacinho, né? Esse refrãozinho ainda. Que eu ainda não consegui me informar direito se eu posso cantar o louvor todo. Mas eu vou fazer isso, eu vou me informar. Sim, eu amo a mensagem da cruz. Até morrer eu a vou proclamar, levarei eu também minha cruz, até por uma coroa trocar. Queremos essa coroa, né, meu povo? Queremos muito essa coroa, queremos um dia estar ali com Cristo, né? Porque todos nós sabemos que a nossa vida aqui é só uma passagem.
E que o nosso espírito, ele não vai morrer. Nós temos a vida eterna, né? E queremos estar com Cristo, né? Tanto eu como você. Eu vou orar por você agora, né? Não sei qual é a sua causa, mas como diz, né? Se liga no trono, pensa em Deus agora, entrega a sua vida nos caminhos dele, fecha os olhos e vamos fazer essa oração comigo, né? Porque eu oro por cada um de vocês. Se eu pudesse, eu não veria ninguém sofrer, ninguém sentir dor, né? Sentir nada. Se eu pudesse, se tivesse ao meu alcance, eu tiraria a dor de todo mundo. Mas como eu não posso, então eu rogo e peço, né? Suplico para quem pode, que é nosso Deus, né? Todo-Poderoso. Senhor, meu Deus e meu Pai, Deus querido e amado, Pai Celestial, digno de toda honra e toda glória, médico dos médicos, aquele que é dono do ouro e dono da prata, é o nosso Rei Jesus. Eu entro, meu Pai Celestial, na tua presença nesse dia chamado hoje, para pedir a cura para essa pessoa que está do outro lado aí ouvindo essa oração. Ô Pai Celestial, visita ela nesse momento, do fio de cabelo até a planta do pé, curando, Senhor Jesus, essa dor de cabeça, essa dor na face, nos ossos do rosto por essa sinusite. Ó Deus Todo-Poderoso, essa dor de cabeça que não cessa, Pai Celestial, entra com a cura, passa o bálsamo da cura, vai tirando, meu Deus, a inflamação na garganta, a dor de garganta, a tosse, meu Deus, essa tosse contínua, alérgica, esses tantos espirros que a pessoa dá aí, meu Deus, essa, por causa dessa alergia, essa rinite, passa o bálsamo da cura, Senhor Jesus, curando, cura os brônquios, cura o pulmão, ó Deus Todo-Poderoso, cura esse estômago, meu Deus, aí com esse refluxo, com essa queimação, passa o bálsamo da cura, meu Deus, no teu nome, Jesus, eu te peço, Pai Celestial, cura, meu Deus, ali a dor de barriga, o mal-estar, meu Deus, o incômodo que a pessoa está sentindo, tudo que come, meu Deus, fica ali inchado, inchado, e a pessoa fica com aquele mal-estar, não consegue nem se alimentar direito, passa o bálsamo da cura, em teu nome, Jesus, e para a tua glória que eu te peço, vai curando, meu Deus, esses tumores aí, meu Deus, no corpo, tumores malignos, Senhor, para ti não é nada impossível, mesmo que o médico disse que não tem mais jeito, que a pessoa está com os dias contados, mas o Senhor é quem dá a última palavra vem de ti, meu Deus, então passa o bálsamo da cura, arranca, meu Deus, essa enfermidade cancerígena no corpo, meu Deus, aí dessa pessoa, na garganta, no seio, ó Deus Todo-Poderoso, ali na próstata, no intestino, vai curando, meu Deus. Vai tirando todo o mal, em nome de Jesus Cristo, eu repreendo todo o mal. Visita o sangue dessa pessoa que está com leucemia, está condenada, meu Deus. Passa o bálsamo da cura, trocando, meu Deus, faz uma transfusão de sangue. O sangue vindo limpo e puro, meu Deus, aleluia. Louvado e engrandecido seja o teu nome. Faz a cura, meu Deus, no dia de hoje. Ó Deus Todo-Poderoso, aleluia, aleluia, glória, glória, glória. Ó Deus, aleluia. Deus, essa enfermidade, muitos dizem que não tem cura, mas para ti não há impossível. Cura, meu Deus, passa o bálsamo da cura sobre essa enfermidade. Cura, meu Deus, essa pessoa aí com depressão. Cura os depressivos, meu Deus. Eu repreendo toda síndrome do pânico, todo medo, toda tristeza, toda angústia, toda solidão que a pessoa sente. A pessoa quer ficar trancado, quer se esconder, meu Deus, não quer ver mais ninguém. Eu repreendo todo esse mal, todo espírito maligno, meu Deus, de doença, de enfermidade. Em teu nome, Jesus, e para a tua glória, eu repreendo todo espírito depressivo, todo espírito da morte, caia por terra em nome de Jesus Cristo. Vai tirando, meu Deus, esse cansaço que a pessoa sente, esse desânimo, meu Deus, dá ânimo à pessoa. O sono, meu Deus, ela já não tem mais sono, não consegue dormir, meu Deus e meu Pai. Chora a noite inteira, muitas vezes para muito tempo chorando. Eu repreendo todo esse mal, toda essa insônia, em nome de Jesus Cristo. Pai querido, Pai amado, visita aí a coluna dessa pessoa que está, meu Deus, tomando remédio, mas o remédio nem termina o efeito, já volta a dor.
Tira, meu Deus, todo incômodo, toda dor. No teu nome, Jesus, e para a tua glória, esse nervo ciático inflamado, a cervical, essa dor no pescoço. Passa o bálsamo da cura, Senhor, curando e libertando essa vida de tanta doença. Tanto remédio que toma e nada serve, essa dor nas pernas, a inflamação no joelho, a queimação nos pés e nas pernas, tira todo o mal, meu Deus, em nome de Jesus Cristo. Cura essa diabetes, Senhor. Cura essa pressão alta, essa triglicérides, meu Deus, esse colesterol alto. Passa o bálsamo da cura, controlando, meu Deus, essas enfermidades, em nome de Jesus Cristo, curando para a honra e glória do teu santo nome. Ó Deus Todo-Poderoso, visita esse homem, meu Deus, que no dia de amanhã, eu creio que vai surgir essa porta de emprego. A porta de emprego vai se abrir. Eu determino no teu nome, Jesus, a porta de emprego para essa pessoa que está do outro lado. Homem, mulher, moça, rapaz, que está precisando, já mandou currículo, já foi chamado para fazer a entrevista e se calaram. Deus Todo-Poderoso confunde o homem. Oh, meu Deus, muda o quadro dessa pessoa. Aleluia, louvado seja Deus. Pai Celestial, abençoa as nossas famílias, Senhor, repreendendo toda inveja, todo espírito de contenda, todo espírito de rebeldia, caia por terra, meu Deus, essa pessoa que gosta tanto de humilhar. Repreendo, meu Deus, eu repreendo todo espírito de humilhação, em nome de Jesus Cristo. Pai querido, Pai amado, eu te louvo e te agradeço por mais esse dia. Amém. Obrigada, meu Deus, por mais um dia de vida. 5 horas da manhã nós estávamos ali na praça, já fizemos nossa caminhada, você também que ainda não foi, mas eu não vou, Bisa, porque minhas costas dói, as minhas pernas dói, o meu joelho dói. Se você não levantar daí e não tentar, você não vai conseguir. Um dia, eu sempre venho bater na mesma tecla, um dia eu estive ali sentada naquele sofá, eu achava que eu não servia mais pra nada, eu já tava só... Sabe quando você fica esperando o dia? Fala, meu Deus, será que vai demorar muito de eu morrer? Porque eu não sirvo mais pra nada. Eu não consegui ir pro médico, eu não consegui ir pra lugar nenhum. Eu não saía, não descia no prédio, nem pra tomar um sol. Pô, o dia, vá tomar sol, o sol faz bem, mas eu não ia, não. Eu não saía daqui porque eu achava que aquelas dores nunca ia passar. Elas passaram, elas cessaram. Ali, depois de 3, 4 semanas, não é fácil, não, gente. Eu não vou dizer pra você que você vai... andar a primeira vez e vai ser tudo fácil, não é. Mas a vida, se você não se sacrificar, se você não fizer algo por você, não pense que teu filho vai fazer por você, não, mulher. Nem teu marido, nem ninguém vai fazer por você. É você que tem que dar o primeiro passo. Eu sempre venho falando, porque, gente, eu já estive assim. Eu vivia numa solidão triste, achava que ninguém gostava mais de mim, que o pessoal ria de mim, que riam. Eu não tô me importando que ninguém dê risada. Por quê? Porque eu sou gordinha, nem me incomodo. Ria, ria à vontade. Faça o que quiser, mas eu vou cuidar da minha vida. Sabe, com a graça de Deus Todo-Poderoso, eu dei o primeiro passo. Então faça você também. Você pode achar que eu sou chata, que eu tô falando na mesma tecla, porque eu me preocupo com você. Ande dentro de casa, comece, lave a louça, sabe? Faça alguma coisa, varra a casa, passa um pano. Vá se esforçando e depois vá caminhar, tá bom? Desculpe, né, pelo desabafo, mas é que tem gente que tá falando aí que não vai porque não consegue, por isso, por aquilo. Mas essa dor vai passar, minha irmã. Ela vai passar e você, sabe, vai receber a vitória em nome de Jesus. Fiquem com Deus. Uma boa semana. Jesus abençoe. Livrando vocês de todo mal. Senhor, meu Deus e meu Pai, cobre essa família, meu Deus, que está me assistindo nesse momento com teu sangue e dá livramento. Os abençoa em todas as áreas. Um beijo e fique com Deus. Até o próximo vídeo.